Eu sou Erika Carpucci e vou trazer as melhores dicas e tendências de decoração para deixar sua casa cada dia mais linda. No vídeo de hoje você vai ver o apartamento maravilhoso de Glauco Diógenes. Talento nato e muita dedicação fizeram o designer e ilustrador Glauco Diógenes ser considerado um dos mais talentosos da sua geração. As paredes da sua casa são revestidas literalmente com as suas ilustrações. Olha só que lindo! Olá, eu sou o Glauco Diógenes, seja muito bem-vindo à minha casa. Bom, eu sou designer, casado também com uma designer, e um dos desafios quando a gente mudou para cá era realmente integrar uma casa que atendesse os dois modos de vida de cada um antes da gente ter casado, né? A gente trabalha também com ilustração, com arte, e a gente queria ter uma casa que representasse efetivamente tudo isso que a gente faz para os nossos clientes ou para nós mesmos. E aí foi esse desafio. Nós não somos arquitetos, mas usamos softwares de design e de ilustração que nos possibilitam desenvolver a parte de mobiliário também. Então todo o mobiliário, parte de desenvolvimento das paredes, papéis de paredes, nós que criamos. Arte, design, ilustração são as coisas que nós amamos consumir e felizmente temos a possibilidade de oferecer não só para os nossos clientes, mas também para os nossos amigos. No caso das paredes que a gente desenvolveu aqui para o apartamento, é uma espécie de uma mistura, não tem uma lógica propriamente dita, mas é um mashup de estilos, de composição, de tipos de temas que a gente acabou construindo para dar essa identidade e de alguma maneira refletir as nossas almas, a nossa maneira de ver o mundo e também dar um colorido. Por mais que seja super colorido e até mesmo às vezes carregado para quem vê de fora, por incrível que pareça, não cansa, porque o posicionamento que a gente deu para a mobília, enfim, para a sala em relação à parede, faz com que cada hora que você olhe para o desenho você veja algo diferente e isso não fique cansativo. A gente tentou imaginar, quando criou, que a gente estivesse fazendo para outras pessoas, outros designers, assim como nós. Então deu também um distanciamento e possibilitou que a gente criasse algo realmente inédito, se você parar para pensar, do ponto de vista de decoração e de estética para uma casa. Olha, um dos móveis que eu mais gosto, e aí o mérito é todo da Paola, é a estante, pela multifuncionalidade que o móvel tem. Além de ele ser um separador, uma divisória do ambiente, né, quase que como um biombo, ele funciona como lousa, como estante e na parte reversa como um guarda-roupas, né, e com gavetas integradas. Mas aí é uma baita sacada também no sentido da lousa, quando os nossos amigos vêm aqui, a gente sempre faz alguma piada, eles deixam um recado, um voto de boa sorte, principalmente quando a gente fez o open house. Bom, para resumir, acho que o grande diferencial desse projeto foi que a gente foi customizando a decoração à medida que a gente começou a ocupar o espaço. Fomos entendendo as necessidades do dia a dia e foi meio que uma obra aberta, ainda está em mutação. Tem algumas coisas que a gente vai mudar e em breve vai chamar vocês para voltarem aqui. Uma explosão de cores, criatividade e alegria. Com as ilustrações nas paredes, Glauco e Paola conseguiram manter o equilíbrio com os móveis e objetos, mostrando pra gente que é possível usar as cores na decoração sem medo de ser feliz.